Estou terminando de dar um trato aqui na EVS e quero aproveitar para mostrar uns detalhes para vocês. Não entra água, mas caso passe água aqui, tem pontos para água sair. Lá embaixo também, vou mostrar aqui. No cantinho do parafuso ali, deixa eu tentar focar. No cantinho do parafuso também tem saída d'água. Aqui em cima também, se a água entrar aqui, ó, ela escorre por aqui. Aqui perto da porta USB também, ó, se a água escorrer por aqui, ela vem canalizada por aqui e sai por esse furo. Então tem vários pontos aqui também, ó, vários pontos para a água sair caso ela chegue aqui. Show de bola, meu velho. Ainda tem um bocado de coisa para limpar nela.